Olá pessoal, tudo bem com vocês? Aqui quem fala é Gigi Suas Doses. Hoje eu vim gravar mais um review pra vocês e hoje eu vim mostrar a Esquirita Calaveras da linha Holiday, que é a edição de Dia de los Muertos. A linha Holiday, na verdade, ela é tipo Holiday, aí tá lá embaixo como subtópico Dia de los Muertos, Dia dos Namorados e Winter Edition. Então é tudo Holiday, mas ao mesmo tempo não é junto. Enfim, é meio complicada essa linha, né, esses subtópicos. Mas aqui está a Esquirita, que ela chegou pra mim agora em janeiro, porque ela foi incrivelmente taxada em R$200, né, pela uma tal de aduaneira. Então, a aduaneira, eu queria declarar o meu ódio a você, né, porque eu gastei R$300 basicamente em aduaneira em janeiro. Então eu já comecei o ano falida, mas não foi legal. Mas no dia que eu comprei essa Esquirita, foi o dia que a Tinda me deu um bug nela e ela não cobrou a taxa de entrega. Então quando você colocava pra comprar a boneca, ela saía mais ou menos uns R$100 mais barato. E eu fui a única louca, aparentemente, que comprou com esse bug. Não encontrei ninguém que comprou, porque um monte de gente falou que não ia comprar, porque achou que o Tinder me ia mandar um e-mail cobrando a mais, mas ele não me mandou. Mas eu fui taxada pela aduaneira em R$200, então o que, né, adiantou era o mesmo preço que eu ia pagar pro Tinder me, eu paguei pra aduaneira. Então, né, enfim, castigos. Mas enfim, se você comprasse no dia, você não pagava o frete. Todo frete, né? Você não pagava o frete nem aqui do Brasil e nem do lado de fora. Então, saía bem em conta. Mas eu não conheci ninguém que comprou. Só eu falei com o Alex, né, na hora. Mas ele não comprou e depois ele ficou chorando. Coitado. Mas ele ia ser taxado pela aduaneira, porque a gente comprou basicamente a Luna e a Sunny juntos também. E a gente foi taxado pelo mesmo valor. Então eu acredito que se ele tivesse comprado qualquer outra boneca, ele também teria sido taxado. Então não ia adiantar muito. Mas enfim, agora voltando pra Esquirita, você deve estar se perguntando: Gigi, qual é o seu problema? Quando uma boneca é feia, você vai lá e compra coisa? Me diga. Mas eu gosto muito da Esquirita. Apesar de me dar um nervoso, mexer na articulação dela me dá um nervoso. Mas eu gosto muito da Esquirita e gosto de todas as bonecas que é Dia de los Muertos. Eu acho muito legal, muito bonitinho. Então, eu gosto. Aí, eu sempre, desde que essa boneca lançou, eu já tava querendo ela. Mas assim, ela é bem simples, eu vou mostrar isso pra vocês. Mas eu gosto dela. Então, ela é melhor do que aquela que lançou na G2 de Dia de los Muertos. Mas eu achei ela bem legal. Vou mostrar pra vocês em defesa dessa boneca hoje. Hoje é defesa de Esquirita Calaveras Holiday Edition. E aqui já começamos pela caixa, que é do mesmo tamanho da Claudine Holiday, que eu acho que ninguém viu aquele vídeo, mas enfim. Mas é uma caixa muito bonita, tá? Muito bonita. As cores dela, pessoalmente, são muito vivas. Como podemos ver, temos aqui várias esculetes da Esquirita, muito bonitinho. Temos as flores também, temos velas, temos essas borboletas, teia de aranha, tá muito bonito a caixa. E temos esses brilhos aqui, ó, é um roxo com um brilho rosa. E aqui embaixo temos Esquirita Calaveras, Dia de Muertos. Edição, não é Dia de los Muertos, então é Dia de Muertos, hein? Tá bom. E dentro da caixa, a caixa tá muito bonita dentro, ó. Tem até desenhos nas laterais. E aqui é como se fosse o altar, né? E tá muito bonito, ó. Temos as comidas, as flores. E temos o colar da Esquirita, que é uma herança, né? Eu acho que é da avó da Esquirita. E temos o vaso da Art Class, muito legal. E aqui na frente temos o Monster High Holiday em dourado. Mas é bem aqui pra baixo, né? Ai, meu Deus, tá rachado aqui, é sério? E aqui no topo também, ó. É uma caixa que ela é um pouco maior do que uma caixa tradicional, mas ela não é tão grande. E na lateral é o mesmo desenho de dentro, ó. É num degradê de roxo pra rosa. Muito bonito. E tudo como se fosse aqueles tecidos. E aqui atrás temos essa foto da Esquirita no fundo roxo e a esquelete dela aqui.
Mas aqui, ela tá bem. Tá cortada, né, a foto, não é ela de corpo inteiro, é só da cintura. Ela tá falando em espanhol. Ai, meu Deus. Cadê em inglês? Aqui. Aqui na carta tá dizendo basicamente: o dia de los muertos começa com o cheiro de pão de mortos cobrindo o ar. Quentinhos e doces. Eu arrumo as flores tradicionais de calêndula no meu cabelo. Minha mãe coloca os toques finais no meu vestido de Dia dos Mortos, que tem várias flores calêndulas bordadas com detalhes de esculete doces e desenhos de borboletas e papel picado. Uma vez que minha família consegue visitar a oferenda e celebrar, eu seguro a mão da minha avó, desço com uma vela, dançando com meu vestido e meu coração, e honrando todos aqueles que eu amo. Basicamente é isso, né? Mas é um texto, pelo menos ela tá falando aqui no texto, né? Dá pra ver que é isso que ele tá contando como foi. Então já é uma diferencial, né? Traz um pouco dela. E também essa boneca teve uma música própria. Então muita gente reclamou falando que eles deviam ter pegado o orçamento da música e ter colocado na boneca, né? Sou uma que concorda com isso, mas a música é legal. E aqui temos o certificado, Querida Calaveras, Dia de Mortos. E é isso, ele é bem simples, não tem nada demais, na verdade. E ele não é papel cartão ainda, então, Matel, cadê o papel cartão, pelo amor de Deus? E enfim, agora vamos para a Esquelita. Tudo bom, Esquelita? Mas ela tá muito bonita. Como podem ver, já pelo rostinho dela, ela não tá com aquele rosto, olho esbugalhado. Então já é uma coisa boa. Ela tá com. Ela parece bem diferente do que ela era na G1, mas ainda é esquelita. Mas não parece muito. Mas o rosto dela tá com uma pintura bem diferenciada. Como podem ver, temos algumas flores aqui, ó. Mas o cabelo tampa essas flores, o que é uma pena. Mas elas são muito bonitinhas. Azul com roxo. Aqui já temos um coração, mais flores, várias bolinhas, né? A boca dela tá nesse rosa choque, mas com vários detalhes pintados. Temos pinturas no queixo também, na lateral, nas bochechas. E ela tem esse esfumaçado nos olhos. Não, então ela não tem maquiagem, ó. É só esfumaçado. Seu narizinho tá pintado e o seu olho é marrom com brilho amarelo. Ele parece ser pixelado, mas ele não é. Olha, ele tem um tipo de degradê aqui, ó. Meio de bolinha. Aqui. É meio estranho, mas não é pixelado. Então, não sei o que aconteceu, né? Na hora do degradê. Mas na cabeça dela já temos esse pedaço aqui, que são as flores, né? Que é calêndula. É sério? Mas eu não tenho certeza. É mal me quer, maravilha, cravo de defunto? Que? Meu Deus, eu tô lendo ali no computador que pode ser. Mas aqui são várias esculetezinhas muito bonitinhas. E a pintura dela tá meio pixelada nos olhos somente, o resto tá bom. Mas ela tá presa na cabeça dela com vários elásticos e preguinhos. E atrás ela é vazada. Que eu achei uma pena, mas essa boneca ela é muito leve. Então, imagine se fosse igual da de primavera, ela ia cair assim, velho. Ela já cai normalmente, então. Já o cabelo da Esquelita, eu não me dou bem com essa fibra. Sim, é a mesma fibra da Esquelita, da Rebeca, de antigamente. Então, Matel, por favor, por que você fez isso comigo? Que essa fibra eu não gosto. Eu tinha feito cachos nela, até que tava bom, mas caiu no outro dia e tá com laque. Então, o cabelo dela tá um nojo agora e meu laque acabou. Então, eu tenho que lavar e cachar tudo de novo. Mas é preto com mechas verde água aqui. Mais um azul. Muito bonito.
Mas é essa fibra, né? Eu não gosto dessa fibra. Na frente até que tá legal, mas atrás... E o cabelo dela não é tão comprido, ó. Ele chega mais ou menos até aqui. Então, ele passa da cintura, né? Mas... E agora falando da roupa dela... Mas antes, vamos falar do seu acessório, que é esse colar. O colar dela tá bem legal. E tem umas bolinhas rosas com uma esculete da Esquelita pintada de azul. E agora o vestido, ele tem esses babados rosa, esse babado roxo, né? Essas mangas, né? Mas são bem bufantes. Essas mangas com essa finalização, essa costura, né, em rosa, muito legal. E tem alguns glitters, como podem ver. E aqui já é um tecidinho diferente. Não sei que tecido é esse especificamente, mas ele é bem interessante. Tem uma finalização aqui. Aí aqui já tem esse negocinho dourado que já vimos antes em algumas bonecas, principalmente em Cleos. E aí o Stella começou a reformar agora. Uma maravilha. E já descemos para a parte da saia, que é um tecido bem Ever After High, esse tecido aqui. Bem Ever, né? Mas aqui, a qualidade é boa. É como eu disse, parece de Ever After High. Mas não é uma qualidade que, né, coloca e collector, né? Mas aqui... Mas tá tudo muito bonitinho, ó. As caveirinhas, ó. Cada uma tem essa cor, aí tem umas flores e tem as borboletas, como ela disse. E umas teias de aranha também. E vai por todo o vestido. Só faltava essa, não ir por todo o vestido. E tem esse babado aqui. Calma, Spectra, não precisa ver. É babado do vestido mesmo. Que é em roxo. E ele é meio grudento por causa do glitter e ele fica acumulando o cabelo. Tudo bom? Mas ele é cheio de glitter, ó. E tem um tulezinho rosa só na parte final. Aqui. Só na parte final mesmo. E a boneca vem com o plásticozinho, né? Pra deixar o vestido bufante. Na verdade, toda Esquelita vem com esse pedaço de plástico, porque a Esquelita é muito magra, então a roupa, ela cai. Então, toda Esquelita tem esse plásticozinho, ó. É até o que tá deixando ela meio assim, quadrada. Mas toda Esquelita tem isso. Então, é normal. E mais legal que eles deixaram pra deixar o vestido bufantezinho, né? E aqui na parte do sapato, o sapato dela tá muito bonito. São, na verdade, várias flores, estrelas e esculetes aqui. Lembra bastante o desenho lá da Disney. E aquele outro que também não é da Disney, mas lembra da Disney. E o sapato dela lembra bastante da básica, né? Até a cor, esse marrom aqui, mas olha esses detalhes. Muito bonitinho. Interessante o pé dela, né? Como ela consegue andar nesse salto. E a sola, ela não tem nada, né? Nem tem sola, na verdade, ó. É tão pequenininho. Mas, muito legal. E na parte das mãos da Esquelita, ela vem com pulseiras. Desse lado, ela tem três pulseiras. Uma rosa, uma laranja e uma azul. A primeira e a terceira são iguais, né? Só muda a cor. E aqui desse lado, são... A mesma pulseira, só que agora a primeira e a terceira também são iguais, mas são aquela mais fininha. E agora tem uma roxa, em vez de azul. E aqui a mão da Esquelita. O plástico eu acho que é diferente, né? Mas ainda a articulação dela não é das melhores, é muito sensível. Mas ela tá bem branquinha, ó. Não tá amarelada, então isso é bem legal. E também, outro detalhe dessa boneca é o seu suporte personalizado. É suporte de entre pernas, né? Que eu aprendi o nome. E aqui, o suporte é todo personalizado. Ele é muito bonitinho. Muito legal. Eu adoro um suporte diferenciado, então. Mas, suporte entre pernas para Esquelita, não sei se foi uma boa ideia. Eu acho que era melhor ter vindo com uma garrinha de menino. Mas se você quiser, você pode colocar uma garrinha de menino nela, né? Você pode adaptar o suporte, porque ele encaixa os suportes de Monster High normalmente. Eu testei isso em live com o Sam, foi a ideia foi dele. Mas funciona perfeitamente, então se você quiser, é porque eu não tenho mesmo.
Então não tem como eu fazer isso. Mas se você quiser, for, né, você tiver essa boneca, ou quiser ter essa boneca, porque ela tá em promoção na Amazon, né? Ela tá 28 dólares. Mas não sei se você ainda vai ser taxado pela alfândega, mas sempre tem, né, importadores por aí. Então se você tiver interesse nessa boneca, porque assim, ela é bem simplesinha, mas ela tem seu charme. Não acho que ela é de todo mal. Olha aí ela caindo. Ela não é de todo mal, igual as pessoas falam. Eu acho que tem bonecas piores que as pessoas endeusam. Mas ela parece da G1 mesmo. Mas na época da G1 eu acho que ela no máximo ia custar uns 30 dólares e não quase 50, né? Mas ela é uma boneca muito bonita. Ela parece mais a Skelly Tight Class do que com a básica, caso você esteja comparando, até mesmo a cor do cabelo. Então, ela parece mais a. Ela parece que foi inspirada na Skelly do Watch Class. Mas, aqui. Ela é muito bonitinha. Eu acho que é uma boa boneca para ser adicionada à sua coleção. Não acho que é o que as pessoas falam dela. Então, ela é muito bonitinha, né? Mas eu tive que pagar R$ 200, né? Você tinha que. Sua obrigação é ser bonitinha. Mas enfim, pessoal, era isso da esquerda que eu tinha pra mostrar pra vocês. Espero que tenham gostado. Se inscreva no canal, deixe um like, comente aí o que você achou dela. Se você não gosta dela, se vai dar uma nova chance a essa esquerda. E o que você acha que a Mattel devia ter feito, né, pra ter melhorado ela. Quem falar não eu ter lançado, vai ver só. Mas, enfim. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau.